Que fominha! Eu sempre venho com minha lancheira do Gato Galáctico cheia de comida. E agora eu vou matar minha fome. O que será que tem aqui hoje, né? Vamos lá! Não tem nada! Não tem nada! Não tem nada! Eu acho que eu vou morrer de fome. Eu esqueci de colocar comida na minha lancheira. Comida? Na lancheira? Isso me deu uma ideia! Fala, pessoal! Sou o Gato Galáctico. Eu, a Luna Galáctica. E eu, a Luna Galáctica. E hoje nós vamos comer das lancheiras misteriosas! Yeah! Vamos começar! Mas, Rony, o que vai ter nessas lancheiras? Ah, Duda, eu achei que você nunca fosse perguntar. Basicamente, cada lancheira será de um personagem diferente. E dentro dessas lancheiras vão ter comidas dos personagens. Pode ser do Homem-Aranha, Hugwug, Naruto e muito mais! É isso aí! Chegou a hora de eu receber a minha lancheira. De quem será que vai ser? Vai. Uau! É do Sonic! Caramba! Eu sou muito fã do Sonic, o ouriço, o porco espinho. Ah, cara, o que será que tem aqui dentro? Eu tô morrendo de fome. Vamos revelar o que tem dentro da lancheira do Sonic, vai. Uhul! Olha só, isso aqui é uma grande surpresa, eu tô muito feliz. Deixa eu revelar pra vocês, galera. Estou falando, obviamente, da comida favorita do Sonic. Esse aqui é o Chili Dog! É isso aí! Olha, galera, todo mundo sabe que Chili Dogs é uma delícia. Especialmente quando veio dentro da lancheira do Sonic. Ah, eu só quero dar uma boa mordida nesse cachorro quente do Sonic. Muito bom. Pera. É meio apimentado, né? Ai, meu Deus, tá ficando quente. Galera, eu tinha esquecido. Chili Dogs, na verdade, é extremamente apimentado. Eu tô ficando vermelho. Uau, tá fervendo. Eu preciso de algo pra beber. Eu tenho aqui. É um suco azul. É o suco do Sonic, é óbvio. Ah, eu vou ter que beber. Ai, vamos lá. Abre. É isso, um suco azul. O suco da velocidade do Sonic. Me salvou da pimenta do Chili Dog, né? Pera, eu tô me sentindo diferente. Ei, caramba, nossa. Esse suco realmente tá me dando algum revertério. Caramba, eu tô me sentindo demais, com muita energia. Esse aqui é um suco da energia do Sonic. Exatamente. Eu posso me mover que nem ele. Gotta go fast. Uou, caramba, eu tô muito veloz igual o Sonic. Isso aqui é demais. Eu quero beber isso sempre. Suco do Sonic. Eu acho que eu consigo dar a volta ao mundo! Isso foi ótimo! O que mais tem na lancheira do Sonic? Cadê a minha lancheira? Eu quero a minha lancheira! Qual será o meu personagem, hein? Traz a minha lancheira, vai! Pode trazer! Uou! A minha lancheira do Homem-Aranha! Spider-Man! Eu adoro Spider-Man! Ele andando por cima dos prédios de Nova York! Homem-Aranha, Homem-Aranha, invencível, força estranha! O que será que tem dentro da lancheira do Homem-Aranha, hein? Vamos descobrir agora? Muito bem! O que será que tem dentro desse pote branco, hein? Vamos ver? Bolo? Não, tem cheiro de coisa salgada. Ai, eu não acredito. É o bolinho de carne da Tia May. Ai, que delícia. Todo mundo sabe que esse é o bolinho preferido do Homem-Aranha. Ele acorda de manhã já pensando nele. Ai, eu preciso muito experimentar. Eu não acredito que eu vou experimentar o bolinho de carne da Tia May. Poxa, esse é o bolinho preferido do Homem-Aranha? Não pode ser. Eu vou provar de novo porque eu pensei que fosse mais temperadinho e que tivesse mais gosto de carne. Acho que eles colocaram muito trigo, muita massa. Esses americanos têm cada gosto, hein? Decepção, meu. E agora chegou a hora de eu receber a minha lancheira. Pode vir, produção! Ai, o que será que é? Do Hugwug! Mas peraí! Recebi uma lancheira do Hugwug, seria um animatrônico, ou seja, ele não come comida como eu. Mas se bem que ele tem algumas partes humanas, né? Vai ver, ele come. Vamos abrir. O que
Ou isso aqui é comestível, hein? Ah! Ai, não é comestível! Não é! Eu quero comida de verdade! E a próxima comida na lancheira misteriosa do Sonic é... Anéis do Poder! Em formato de bolachinha! Ah! Vocês viram isso? É como se eu tivesse pego um anel do Sonic! Olha, galera, a cada bolachinha me dá mais um anel. E vocês sabem o que acontece quando a gente pega 100 anéis no jogo do Sonic? A gente ganha uma vida! É isso! Eu vou comer as 100 moedas! 99, essa é a última, galera. Isso aqui vai nos dar uma vida, vai. 3, 2, 1. Ei, não funcionou. Eu não ganhei uma vida. E olha, comer todas essas 100 bolachas me deu uma dor de barriga. Eu acho que, na verdade, eu vou perder uma vida. Não devia ter feito isso. Atenção, mães e pais! Já está nas lojas os cadernos do Gato Galáctico. Tem caderno com pauta, sem pauta, quadriculados, pra caligrafia e pra desenho. Já está à venda nas melhores lojas do Brasil. Como um bom americano, é claro que não poderia faltar nessa lancheira cookies. Eu adoro cookies também. Mas vamos ver se esses aqui do Homem-Aranha estão bons. Opa! Eles são grandinhos, são pesadinhos, estão cheirosos. Será que esses cookies aqui foi a Tia May que fez também? Vocês já viram nos filmes quando sai aquela fornada de cookies assim? Eu já fico salivando de vontade de comer. Vamos provar esse pra ver se tá bom? Isso aqui sim fez valer a pena abrir essa lancheira. Delícia! Comer esse negócio aqui é uma delícia. É doce, é gostoso, é vida! Nossa, eu acho que eu comi muito cookie. Mas ainda cabe um espacinho pra essa pizza aqui, hein? Bora comer pizza. Uma pizza eu aguento. Com certeza, o Homem-Aranha deve comer muita pizza por lá. Deve sair andando assim, ó, comendo uma pizza. Quem sabe a pizza dele acaba dando mais força ainda pra ele subir nos prédios, hein? Eu agora vou provar essa aqui e vou ver se de repente também me dá um pouquinho mais de força. Ou apenas mata minha fome. Vocês já imaginaram como seria o Homem-Aranha subindo nos prédios comendo uma pizza? Ele ia fazer assim, ó. Eu sou o Homem-Aranha. Ai, que delícia. Coquinha, pizza, cookie. Essa comida toda abriu meu apetite, isso sim. Cookiezinho. Ai, essa coisa é muito bom. O que será que acontece se eu comer uma pizza, um golinho da coca e o cookie de uma vez só? Vamos ver? Pizza. Cookie. E coca. É bom. Olha só, aqui também tem uma chave de fenda. Eu aposto que ele não come isso. Isso aqui parece, sabe o quê? Um palito de dente. Será que ele usa isso pra limpar aqueles dentes feios que ele tem? Afinal, ele é um pouco humano, né? Às vezes ele come algumas comidas. Ah, e aí fica um pedacinho no dente. E aqui tem um potinho. Um potinho com tampa amarela, de vidro. Isso parece meio preto. O que será que é isso, hein? Será que é vômito de Huggywug? Ou será que é uma poção mágica pra virar o Huggywug? Não, aposto que não é isso. Afinal, ninguém quer virar o Huggywug, né? Fala sério, ele dá mó medo. Então, isso aqui pode ser... eu não sei. Acho que eu vou abrir logo, vai. Ai, que é isso? Ai, isso é graxa. Sabe aquela graxa que eles usam como lubrificante pras engrenagens pra não ficar fazendo aquele barulho chato? Então, eles passam isso. O Huggywug deve passar isso nele. Ou será que ele come? Que sabor que tem isso? Será que eu experimento? Ah, vai, só um pouquinho, vai. Só um pouquinho. Ai, meu Deus. Isso é tenebroso. Uau! Será que isso vai me fazer mal? Eu acho que não, vai. Só um pouquinho. Caramba, que coisa gostosa! Isso é muito bom!
Mas não como isso em casa, tá? Só eu posso comer. Gostinho gostoso. Muito bom, muito bom. Até que o Huggy Wuggy tem um bom gosto, hein? Tava tão gostoso isso aqui. Ai, ai, acho que eu vou levar pra casa pra comer um pouquinho por dia. Até porque eu não posso comer tudo agora, né? Senão não vai sobrar pros outros dias. Espero que eu não vire uma Hugga Wugga.